Fala galera, estamos de volta aqui no canal com GTA V no online. E hoje galera, eu vou fazer aqui pra vocês uma corrida de Rocket Vault galera, que é o Jump de Nitro galera. Então partiu, vamos lá galerinha. Olha só mano, olha só galera, olha isso. Ah caceta. Opa. Deu PT. Epa. Ah, mano, deu PT, porra. Acertou. Caraca, galera. Olha que pica, moleque. Olha só. Ah, velho. Puta que... Mano, galera, eu quero ver todo mundo explodindo like aqui embaixo. Galerinha, olha só a corridinha que eu tenho hoje aqui. Muito foda. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu dar uma resinha. E agora foi, moleque. Ó, pimba. Uou. Ah, eu fiz merda. Ah, não, mano. Caraca, velho, não tá indo. Eu tô botando o carro pra cima, mas ele não tá indo. Ah, moleque, agora sim, cara, agora sim. Uou. Nossa, mano. Muito foda, galera. Quero ver todo mundo explodindo o like embaixo e se inscrever no canal, galera. Foda demais, mano. O Jump cheio de nitro. Caraca, eu dei uma bugada aí no começo, mas, galera, muito foda, mano. Muito foda. Vamos lá. Pimba. Nossa, o que deu aqui, moleque? Nossa, tem um carro bugado aqui, moleque. Nossa, minha nossa, galera. Deu PT total aqui, moleque. É uns feed Kenga mesmo esses NPC. Cara. Porra. Então consegue, dá boa exército. Granola. Ai, meu Deus do céu, granola. Olha aqui que putaria, cara. Vê se tem umas feed Kenga mesmo. Vê se tem umas feed Kenga esses NPC do caralho aqui. Meu Deus, mano. Meu Deus. Nossa. Uou. Ai, caralho. Que merda. Puta que pariu, mano. Vamos lá, pera aí. Agora tô indo. Vai. Ai, meu Deus. Muito apiado. Galera, mano. Nossa. Foi muito longe, cara. Foi muito longe, mano. Eu tenho que só levantar um pouquinho, cara. Ele não tá indo. Ó, aqui tem o... Nossa, o cara já me alcançou. Mano. Caralho, carrinho. Ou sobe ou desce, mano. Que viagem é essa, velho? Puta que pariu. Galera, caralho, moleque, isso aqui tá muito estranho, mano. Ou não pode... Mano, eu vou tacar tudo pra cima. É o jeito, galera, porque o carro não vai. Mano, o carro não vai. Para aí, moleque. Ô, carrinho filho de uma kinga. Opa. Nossa, moleque. Quase que eu fiz merda aqui. E por que com... Nossa, mano. Caraca, que coisa estranha aqui. Pera aí. Ai, velho. Opa, não. É pra vir por aqui, moleque. Galera, mano. Que corrida diferenciada, velho. Que corrida diferenciada. Mano, esses NPC são muito burro. São muito boas esses NPC, cara. Mas é burro! Meu Deus do céu. Mas galera, mano, o Jump de Nitro, galera, muito foda. Mano, essa corrida aqui tá uma bela de uma porra. Olha que putaria. Meu Deus do céu. Vamos lá. Tamo indo. Vamos indo. Foi. Uou. Tá, beleza, passamos aqui pra cá, moleque, pra cá. Rapaz. Rapariga.
Uou, uou, uou. Nossa. Ai, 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 ai. Passei. Nossa, gostei, hein. Essa aqui foi bonito. Aqui tem coragem. Uai. Caraca, moleque, mano. Demais, galera. É o jump de nitro, galera. O jump de nitro. Simplesmente foda demais. Beleza, moleque, beleza. Eita porra. Eita porra. Vamos, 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 vamos. Ô, oh, moleque, nossa, fiz muita cagada aqui. Ué, era pra ir por aqui? Não sei, só sei que roubei. Só sei que eu roubei e nice, moleque, nice. Gostei, velho, gostei. Se não vai na... na categoria, vai na raça mesmo, porra. Lá no Robrace. Tá, porra, mano, meu Deus. Nossa, essa corrida aqui tá uma bela de uma porra. Que esse programa aqui tá uma porra. Beleza, tem que ir por aqui. Eita. Beleza, mano, beleza. Vamos lá, vamos lá. Pimba. Foi. Caraca, que corridinha. Sensa, moleque, sensa. Muito foda, vamos lá, vamos lá. Nice, nice. Vamos lá, cair aqui na praia. Peido. Peido, moleque, peido. Vamos, vamos. Beleza, beleza, beleza. Rapariga, rapariga. Eita, eita. Moleque, tô em primeiro aqui, já assumi liderança. Tô isolado. Ai, caceta. Ah, ui, caí certinho, de buenas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pimba, quebrei aqui já na outra vez. Moleque, ainda tem mais uma volta, velho. Ainda tem mais. Ah, mano. Puta que pariu, moleque. Aê, molecada. Agora eu passei, moleque. Agora eu passei. E agora eu vou embrasado. Agora eu vou embrasado. Tamo aqui no tubo. Nice, moleque. Nice. Vamos. Uou. Que viagem é essa, velho? Que viagem é essa, velho? Uou, agora eu passei. Nossa, fui muito longe. Tomara que eu caia dentro. Caia dentro, caia dentro, caia dentro, caia dentro, caia dentro. Puta que pariu! Beleza, moleque. Agora eu passei. Pega aqui, tranquilo. Nice. Voltamos agora. Voltamos agora. Partiu, galera. Vamos lá. Nossa, velho. Nossa. Nossa, moleque. Que mitagem. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Que mitagem. Ah, mano, eu ia pegar o checkpoint. Por que eu fui tão imbecil? Peguei, moleque. Agora sim, olha aí, ó. Tranquilo. Boa, moleque, passei. Agora vamos. Nossa, velho, nossa. Uou. Não. Boa, moleque, passei, cara. Caralho, moleque, que porcaria.
Caraca! Uma mini mitada aqui. Que isso? Gostei. Virou carrinho, virou carrinho. Nossa, mano, dentro da água, né? Toquei o nitro e foi, moleque. Galerinha, galerinha, olha só, olha só, olha só. Pimba, uou. Nossa, moleque. Caraca, só mitada monstra aqui, velho. Mas galera, é isso, eu quero ver todo mundo explodindo o like embaixo, se inscrever no canal, galera. Rocket R Race tá dando a corrida aí, mano, então like aqui embaixo, se inscreve no canal e até a próxima, galera. Valeu!